Olá, meus amigos. Hoje é dia de acompanhar um dos maiores clássicos do Brasil. São duas equipes que se enfrentam há quase 90 anos, inclusive em decisões de torneios brasileiros e até sul-americanos. Não é à toa que o clássico é conhecido como majestoso. É claro que estamos falando de Corinthians e São Paulo, dois clubes de enorme tradição, com duas das maiores torcidas do país. É promessa de grande jogo e de muita disputa entre as duas equipes. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Hoje é dia de amistoso, que de amistoso, convenhamos, não tem nada. Nem para o ímpar eles gostam de perder um do outro. Vai dizer para alguém que esse clássico não vale nada, que é só amistoso, entre aspas. Tá bom, tá legal. Futebol, remo, basquete, vôlei, curling, cuspe à distância, para o ímpar, barra manteiga. Quando esses times estão jogando, vale tudo. Mas o que é barra manteiga? Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Ramiro. Gil. Camacho. Ramiro. Luan. Lançamento por entre a defesa. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Léo. Mandou a bola pro ataque. Acabou com a festa do ataque. Recebeu a bola. Chutou! Que defesa! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Pablo! Fez o lançamento para frente. Passou muito bem pelo alto. E a bola chegou nele. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Luan tentou a metida de bola. E agora a batida! Opa! Uma bola dessa não se desperdiça. O lançamento foi perfeito, desmontou a defesa. Agora a finalização não foi legal, não. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Everaldo. Luan procurou, chutou. Pegou mal demais. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Recuperou a bola de novo. Ramiro. Hoje eles estão jogando bastante pelas pontas. Sim, eu percebi isso também. Eles estão tentando abrir espaço no meio para poder tentar uma infiltração, uma bola longa entre as linhas, alguma coisa assim. Retomaram a bola na hora. Wagner meteu a bola pra frente, meteu ali pela direita. Ramiro, cruzamento de Ramiro. Meteu um bico nela, lá pra frente. A posição é boa, bola enfiada pelo meio da defesa. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa, conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Metida de bola ali pro companheiro. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Brenner. Vem o passe. Bola enfiada entre a marcação. É Brenner. Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Alves. A metida de bola.
Ele mandou a bola para frente. Camacho. A metida de bola para frente. A metida de bola pela direita. Tentou o passe. Ramiro. E a bola vai nas mãos do goleiro. Metida de bola por cima. Passe perfeito. E ele consegue o desarme. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Corinthians dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Léo. Alves. Passe para frente. Everaldo. Vai tentar entrar na área. Recebeu o passe. Chutão para frente. O time tem dificuldades para tocar a bola. Parece bem desorganizado. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Ele chegou por ali para limpar o lance. Luan. Camacho. Alves. Ainda esperando para narrar um golzinho hoje. 0 a 0. Botou para correr. Olha, bati. Pablo. Dani Alves. A posição é boa. Pablo. Mandou a bola ali pela esquerda. Outro gol perdido, igual ao anterior. Eu não vou ser redundante para falar que tem que botar essa bola para dentro, mas tem que fazer isso, cara. Em vez de me xingar porque eu tô comentando e cornetando você, cara, pô, pé na forma, faz outra coisa na vida, desce vocacional, não é possível, cara. Bola enfiada pelo meio da defesa, vem a batida! Desde o meu berço, e é verdade, eu vejo um monte de gol virar placa em estádio, mas tá na hora de virar placa para grande defesa, e essa é uma delas. A metida de bola. Muito comprido esse passe. Lançou para frente. Recebeu em boa posição. Meteu a bola ali na ponta. E esse é um time que se multiplica mesmo em campo. Parece ter uns 30 jogadores contra 2 jogadores. Impressionante. Gabriel vai mandar a bola direto para o ataque. Everaldo. A equipe ganha o lateral. Alves. Juanfran procurou alguém ali na frente. Recebeu livre na ponta. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? O lance está parado, marcado impedimento. Chegou bem, recuperou a bola. Decidiu jogar pela ponta. Deixou o marcador da saudade. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. O assistente levantou a bandeira, hein? Tchê.
Mandou por cima. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Chegou na marcação e recuperou a bola. Mandou lá pro ataque. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Léo estava bem colocado, cortou a bola. Estava bem ali, tomou a bola. Fez o lançamento para frente. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Fagner. Camacho. Tchê. Trellis. Lançamento por entre a defesa.